Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um estudo no mini índice, mini dólar para o nosso EAD Sheik Trader Pro. Se você não está no EAD ainda, entre lá no www.sheiktraderpro.com.br. Estou voltando agora de um treinamento presencial São Paulo, um treinamento de especialização em day trade, onde é o maior treinamento de trader do Brasil. É o nosso EAD também, é o maior EAD do mercado financeiro do Brasil, e não tenho registro fora de que tem algum do nosso tamanho. Parabéns a todos que saíram da sua zona de conforto e se deslocaram até São Paulo. Pessoas que vieram aí do Nordeste, do interior de São Paulo, Minas Gerais, fora do país, pessoal que veio de Madrid, pessoal do Catar, pessoal dos Estados Unidos, pessoal que veio ali de Portugal, todo mundo aí, no geral, que veio de Rondônia, Acre, Mato Grosso, galera de Tangará da Serra, representando legal aí, ó. Galera de Goiânia também, bastante gente do Goiás, tá? Então, todos vocês aí, galera de Penápolis, ali do pessoal do Café Turim, todo mundo. Então, é todo mundo que saiu, sua zona de conforto, saiu, pegou um final de semana para participar aí, cara. Obrigado aí por estar junto ali com a gente. Galera que já é um trader já consistente, que estava junto com a gente ali também, bastante gente que sempre está participando ali, melhorando. Esse foi um treinamento diferente, tá? Foi um treinamento de especialidade, um treinamento para você pegar praticamente o melhor do mercado. Se você não pega o mercado, o primeiro movimento dele do dia, você pega o rompimento dele. Inevitavelmente, em algum momento, você vai conseguir pegar esse mercado com uma proteção muito curta, um stop muito pequenininho. Obrigado aí pelos resultados que vocês já estão me mostrando. É justamente isso que eu falo para vocês. Mantenha-se firme dentro de estratégias. Eu vou corrigir vocês no EAD, galera toda aí que participou e galera que está entrando no EAD. Eu vou trabalhar esse desenvolvimento de vocês, em vocês cortarem as falhas logo no começo. Eu mostro para vocês o erro ali, se for necessário. Mostro tudo. Não é sala de call, né, pessoal? O EAD não é uma sala de call. Apesar de a gente mostrar tudo que você precisa fazer, faz quem quer, vai na operação quem quer. Eu vou cortar o defeito para vocês entrarem no nível de excelência o mais rápido possível. Muita gente que entende, muita gente que corta isso logo do início, tira a ilusão e começa a ver a coisa como de fato é, começa a ganhar dinheiro. É aquele cara mais fraquinho, aquele cara que não consegue entender as coisas, daí ele não tá no EAD, ele fala demais, ele não consegue se desenvolver porque ele acredita em qualquer susto que dão nele. Então a gente não tá para brincadeira. A gente está ali, todo mundo saiu de casa para aprender, para crescer, para se desenvolver. E é isso que eu vou fazer com vocês. Tá? A galera que já conseguiu aí, né, bons resultados nesses primeiros dias, legal, nesses primeiros 2 dias, né, ontem e hoje, em um mercado que não é tão legal para a gente. Ele foi dar trades ali mais de tendência, mais no final do dia, e operação dentro de consolidação. Então, é um mercado mais difícil aí para o pessoal. Mas quem entendeu aí a Fiboshake, eu vou dar uma geral aqui para vocês, para a gente ver como que foi esse mercado hoje e o que a gente pode vir a ter aqui amanhã. O mercado aqui, para a gente pegar uma referência, a gente pega uma referência no começo do dia, nessa máxima aqui e nessa mínima. Então, o mercado é uma onda, né? Então a gente tem uma onda aqui, pessoal. Uma onda clara aqui, onde ele fez uma correção no meio para ele andar, tá? Ou voltar a consolidar. Então, a gente já imagina isso. Então, hoje ele já abriu o mercado no ponto de consolidação. E aí, a gente já teve o quê?
mercado tentando romper e não conseguia, tentando romper e não conseguia. Onde que ele foi fazer? Buscar uma liquidez, trabalhar a liquidez para novamente vir buscar o topo, tá? Fazendo o quê? Fazendo o movimento dele normal de onda, tá? Trabalhou dentro de um gatilho macro, tá? Por isso que você viu a dificuldade às vezes aqui no começo. Geralmente, quando ele tá nesse meio, ele demora a tomar uma decisão, tá? Quando você perceber isso aí, quando você, a gente tem meios de técnicas, estratégias para você conseguir fazer isso. Inclusive, se você é muito leigo do zero e trabalha dentro de um treinamento desse comigo, você consegue travar aqui uma perda curta, tá? Você consegue travar uma perda curta, pegar uma compra, pegar um trade aqui, ó, pegar um trade nessa região. Se você perceber a onda se formando aqui, você consegue pegar uma venda aqui inteira, aqui, ó, inteirinha, tá? Inclusive fazer um parcial aqui e proteger já essa primeira operação. Na sequência, você é tirado dessa venda. Se você não fez a operação, está buscando tendência, você é tirado dessa venda, ganhando aqui cerca de R$ 90, se não me engano. Deixa eu calcular aqui. Foi cerca de R$ 200. É, 200, mas foi menos. Foi R$ 90. 90 por aí, tá? Foi R$ 90 ali que ele teve a proteção. Então vamos botar R$ 90. Vamos botar nem R$ 200. 200 pontos, desculpa. 200 pontos. Aí o mercado voltou tudo, tá? Se você começar a querer buscar tendência, você tem um stop muito curto nessa região aqui, stop de 100 pontos, tá? Para você trabalhar aqui e não ficar o quê? Trabalhando, tentando buscar rompimento em qualquer lugar. E aí você consegue limitar stops quanto antes, tá? Se você às vezes toma um stop maior, você só aguardar e trabalhar o quê? Essa venda aqui, ó, alvo completo, tá? Dando quase 400 pontos. Tá, essa vendinha aqui, ó, alvo completo, mesmo na consolidação, onde ele buscou ali que foi daqui, ó, deu 440 pontos, deu 400 pontos. Tá? Então, assim, mesmo na dificuldade, você vai esperando o mercado dar um sinal e entrar nele. Quem trabalha consolidação consegue pegar trades aqui, consegue pegar trades aqui, só que só pega um pedaço aí e acaba deixando o resto, né? Às vezes a pessoa só pega um pedaço do trade e não entende aí, consegue pegar todo. E no final, por final aqui, o que que a gente teve? Teve um trade muito rápido aqui nessa região. Quem fez aí, mandou as mensagens para mim, foi muito rápido, né? Você fez esse trade aqui bem legal, mais 300 pontos, tá? Protegeu, ele voltou, testou, e aí você pegou esse trade maravilhoso, inclusive. Você poderia ter deixado inteiro aqui, ó, e no último minuto ainda pegar essa volta aqui e finalizar o mercado, mesmo no fim do pregão. Se você tivesse paciência, como alguns tiveram, pegaram todo esse rompimento e toda essa volta no fim do mercado. Então foi a partir aí, ó, de quase 4 horas, da 4h20 da tarde. É onde o mercado acabou buscando aqui um alvo nosso de 994 pontos. Se quisesse deixar até 1.140, você pegaria ainda a volta de 150 pontos aqui, ó. E é assim que faz trade, cara. Primeiro a gente aprende, treina. Se a gente é muito novo no trade, a gente tem que o quê? Adquirir estratégias, observar falhas, escutar quem tem experiência, cortar os defeitos e começar a trabalhar e ganhar dinheiro. A gente não pode ir pela nossa cabeça. Ontem, fiz uma mentoriazinha pro pessoal, e aí justamente umas falhas que vem com a turma aí de querer operar em lugares onde o mercado ele vem para te arrebentar. E aí a pessoa quer fazer uma coisa um pouco ali dentro de estratégia de tendência e não vai dar muito certo, e ela tenta fazer preço médio, e é onde ele se arrebenta todo. Tá? Então tem que tomar muito cuidado em fazer trades equivocados. Amanhã, o que a gente vai ter? O mercado está nesse topinho aqui, então o que eu posso vir a pensar aqui? Posso vir a pensar se o mercado abrir normal aqui, ele abrir testando essa região aqui, trabalho um pouquinho aqui,
eu fico trabalhando um pouco nessa região, talvez buscando esse ponto, ou ele fica lateral aqui e vai embora. Rompeu esse ponto aqui, vai embora. Pode romper aqui direto, né? Testar aqui, romper direto e embora, tá? Se ele de repente seguir uma tendência logo de cara aqui, tá? Ou ele volta testar essa região aqui para talvez buscar uma alta, tá? Então é algo nesse sentido que eu posso ter. Uma das possibilidades aqui é se ele abrir também, ele pode abrir testando direto essa região aqui, não conseguir romper, trabalhar um pouco aqui, tá? A gente tem uma linha de tendência aqui, onde o preço pode ficar lateral, trabalhar, vir buscar esse fundo aqui e ficar nessa região. A gente pode trabalhar assim, tá? Rompeu esses pontos aqui, a gente vai tentar buscar alta, tá? Sempre só nesse sentido aí que a gente vai buscar o preço, tá? Esses pontos, todos esses movimentos aí, é para estudar o movimento. Você vai observar esses movimentos, tá? Não é chute, né? Eu estou observando toda a região, estou observando gatilhos, projeção de gatilhos, de ondas, de movimentos, de tendência, consolidação, eu estou abordando tudo. No EAD, durante o EAD, a gente vai especificar detalhes para a gente operar aqui, tá? E estratégias que você consegue se proteger dentro do mercado. O pessoal geralmente gosta muito de análise e faz bastante análise, mas eu quero ver mostrar resultado, tá? Esse que eu mostro todos os dias, já há 4 anos, tá? O negócio, a análise é muito bonito. Na hora que bota em prática aí, que é o complicado. Por isso que é necessário ter estratégias e executar estratégias. Vamos dar uma olhada no dólar. Dólar hoje também, o dólar especial, para quem foi no presencial aí, teve uma galera que falou para mim que nunca tinha operado dólar. Eu sou especialista em dólar, adoro dólar, opero todo dia, gosto demais do dólar. E aí a gente teve um trade maravilhoso aqui no dólar, tá? Que deu aqui pra gente. Ele deu 19 pontos. Aqui a gente já bateu meta. Aqui, ó, a hora que ele testou aqui, ó, a gente já bateu meta aqui de 15 pontos, tá? Já zerou tudo. Quem quis segurar um pouco mais, ele bateu cravado lá 44 pontos e entregou tudo para nós novamente, tá? Ele não chegou a bater aqui a reentrada, tá? Ele chegou muito perto. Ele veio aqui, ó, veio aqui. Ele chegou muito perto. Quem entrou, quem conseguiu entrar aqui, buscou total aqui, ó. Conseguiu buscar o total aqui, ó, de 37 pontos na volta, tá? Pagou tudo, pagou um parcial aqui de 11 pontos, tá? Muito legal, muito assim, a deixar pronto. Acredita nas estratégias, aquelas que eu passei no presencial, acreditem nelas, galera que foi aí, que é deixa montado e deixa o negócio dar dinheiro, tá? O stop é muito pequeno. E aqui, novamente também, a gente pegou rompimento, tá? O mercado fraquejou, deu aqui, ó, no nossos pontos, deu 16 pontos. Se você não operou, né, só no final da manhã, você conseguiria pegar aqui quase a meta aqui, ó. Deu 13 pontos, 12, 11 pontos. Dava quase a meta total. E aí, novamente, vendemos. E acabou o mercado, né? Já pra gente aqui já não precisava nem operar mais, tá? Aqui já a gente não fica mais operando. Pra amanhã, o que que eu tenho aqui pra amanhã? Desculpa aí a voz aí, pessoal. Eu fiquei 2 dias aí direto, mais do que o pessoal no outro dia. Mas a gente tem um happy hour e tem ali um 360 com a turma, trocando ideia. Mais uma mentoriazinha de manhã ali, todo mundo junto, operando ali e tal, estudando, tá? Mais de 20 pessoas a mais ali na segunda-feira. Então, isso aí consome bastante a gente aí, tá? Mas vai, desculpa aí, a gente vai, cada vez vai melhorando aí. Daqui a pouco a voz volta também, é normal. Aqui é o seguinte, pessoal. Para amanhã eu tenho a mercado consolidado. Eu tenho a possibilidade do quê? Dele já vir trabalhar aqui nessa região, tá? Um pouquinho, tá? Ele pode voltar aqui, né? Ficar trabalhando um pouco aqui. Aí a gente vem buscar alvos aqui, tá? Passou dessa região, vou embora com ele.
tá? Passou dessa região, vou embora com ele. Se ele de repente romper essa linha de tendência logo aqui, no começo aqui, eu também tenho a possibilidade de já de cara ir embora com esse preço aqui, tá? E seguir minha tendência. Se ele ultrapassar aqui, começar a ultrapassar essa região, aqui esse ponto aqui é ponto de consolidação. Essa região aqui é a minha região que eu preciso que ele rompa e saia dessa região aqui. Essa região é que vocês mais complicam, tá? Então essa região aí, a hora que ele resolver sair por algum motivo aqui, ou direto aqui, romper e ir embora, tá? Eu tenho uma correçãozinha aqui, onde o mercado pode trabalhar aqui, reverter um pouco aqui, ficar nessa região, ou trabalhar um pouco aqui, rompeu esse ponto, eu sigo com ele, tá? É algo nesse sentido mesmo. Então, como é a consolidação, eu espero para me decidir, só que eu não fico sem operar, tá? Eu sei que eu vou, onde eu vou comprar, onde eu vou vender, tenho todas as minhas estratégias definidas. Então, trabalhe dentro de uma sistemática que você tem. E essas são as movimentações possíveis aí que eu passei para vocês, tá bom? Se quiser saber mais, é só entrar na EAD e pega os vídeos gravados também junto para auxiliar você, mais o dia a dia com a gente, para ter a experiência aí de prática, para você entender como você agir no mercado e entender que esse mercado aqui não é brincadeira. Day trade bem feito, você ganha muito dinheiro. Mas se você fazer de qualquer forma, em mercados como o de hoje, onde a gente ganha muito dinheiro, você vai estar perdendo o seu dinheiro. Toma cuidado, tá, pessoal? É isso aí. Tamo junto, abraço. Mais uma vez, obrigado, galera do presencial. Pode mandar aí as fotos, se vocês quiserem aí, as fotos da pulseirinha. A gente tem uma pulseirinha agora, todo mundo. Então a gente tem um elo de meta. Então a gente vai firmar em cima dessas metas e ir para cima aí. Ser os melhores traders aí do Brasil, vocês aí. Vocês são especiais. Vocês são o primeiro treinamento aí diferenciado aí que eu fiz aí para vocês. Já no do jeito que eu gostaria já de ter feito antes, mas na especialidade. Para quem é novo, tá chegando agora e fez até o presencial, eu vou começar agora uma mais um módulo do Rota, né? E vou também começar as aulas do presencial. Eu tenho umas aulas online, eu já vou fazer em breve agora, logo na sequência, para a galera que não. Ali é muita informação, foi bem técnico o treinamento, então eu já vou dar algumas informações ali muito importantes aí para vocês já estarem aproveitando logo de cara aí, tá bom? Não deixar passar muito tempo, eu vou fazer já em breve agora, tá? O pessoal avisa vocês por e-mail, eu vou avisando no Instagram também, tá bom? Segue lá, @ShakeTraderPro no Instagram. Tamo junto, abraço e até amanhã no EAD, pessoal.